Durante uma forte chuva, a queda no fornecimento de energia elétrica em Manaus causou confusão e congestionamentos nas principais ruas e avenidas da cidade na noite desta sexta, 6 de janeiro. O apagão começou às 7h30 da noite e abrangeu todas as zonas de Manaus. Em nota, a Eletrobras Amazonas Energia informou que o desligamento foi motivado pela incidência de raios. No entanto, a empresa não soube precisar os pontos atingidos pelas descargas.